Foi muito amor desprezado. Você quer a tua liberdade para legalizar a tua situação com essa vagabunda? Para que ela se torne a senhora Teodoro Dias? Esquece, meu bem, a separação eu não dou. E a sua filha Patrícia, você não vê mais. Como é que é? Isso mesmo. Ah, agora você apaga. Agora você enlouqueceu. Que isso, não vou ver minha filha? Papai sai em viagem de negócios e não se sabe quando volta. E olha aqui, escuta bem, eu vou ver minha filha todos os dias e quando eu quiser. Não vai, porque eu não sim. deixo. A filha é minha, também você enlouqueceu. Você quer desse quarto? Não vai fazer isso, não. Você quer fazer um favor? Você não pode separar. Eu posso fazer o que eu quiser. O tempo é pai da menina assim, também? Não é possível.